Um pontinho piscando o quê? Coração. Lembrando que a gente está cumprindo uma ordem judicial para fechar o hospital. A Secretaria de Saúde será responsável por transferir os últimos pacientes. A gente fez uma avaliação na regulação e todos já foram liberados para transferência. E o hospital internou mais uma paciente, essa aqui. O nome dela é Júlia de Souza. Então você vai me tirar daqui? Você tá com medo? As paredes estavam fazendo um barulho muito estranho. Vou cuidar de você. Promete? Prometo. A menina da UTI sumiu na transferência. Eu chequei em todos os hospitais, ela não tá em lugar nenhum. É impossível ter sobrado alguém dentro daquele hospital. Ela não podia ter sumido assim do nada. João, você tá tão obcecado com a história dessa menina que você tá vendo coisas onde não tem. Você tem que me ajudar. Não para de chorar. Não tem ninguém aqui. Agora ela tá sempre aqui. Eu preciso resolver isso. Hey horror fans, here are some cool facts from horror movies. Now rather than risk breaking continuity, Sissy Spacek slept in bloody clothes for 3 days while filming the prom scene in Carrie. And did you know that Stephen King based Carrie White in Carrie on two girls he knew while at school? Both were social outcasts from deeply religious families and both died while still in their 20s. Now, have you seen Carrie? Did you like it? Let me know in the comments below and remember to subscribe to our channel and check the notification bell to keep up to date on all the latest releases.